Sim. Bem, fala aí do YouTube, beleza? Eu tô falando do seu amigo Messi Games Sans BR. Tô fazendo mais um vídeo pra vocês, um Naruto Online, junto com o meu novo amigo Luiz de ZX. Pode falar, não tem mal nenhum. Galera, tá muito bugado. Primeiro encontro com Sasuke. Eu vou fazer essa missão. Recrutar três ninjas. Não quero. Aceitar a missão. Sabe, no último episódio eu mostrei pra vocês sobre o Naruto Online que foi sobre o. Né? Nós fizemos umas missões aí e disse lá. Eu derrotei as crianças. Aí, te encontrei! Tô te vendo! Ah, você sumiu! Aí, ó, eu! Estou do lado do. Não sei se dá. Ó, pedido de amizade. Deixa eu ver aqui. Clique aonde? Aceitar. Cara, tá muito lento essa internet que eu tenho aqui. Fase da história. Sasuke e ver itens largados, acho que é isso, largados, não sei. Aí, vou então. Que eu faço essa missão? Não tô conseguindo. Ah, quer dizer, agora eu vou conseguir. Naruto ali. Ali? É. Tantos novatos. Todos parecem muito animados. Uau, a Sakura parece que ela está olhando pra mim. Será que. Sakura! Nossa! O Naruto é bem viciado na Sakura. Deixa eu ver. Aqui, Sasuke. Posso me sentar aqui? Eu tô tentando ler isso aqui. Bom dia, Sasuke. Esta hino, Sasuke. Hoje não me escapa. O meu primeiro beijo será comigo.
Maldito, como os garotos sempre gostam dele. Aí vai ver a parte do beijo. Ei, eu não entendo o que você tem de bom. Pior aluno, o que você está fazendo? Sasuke, dê cabo desse cara. Guerinho na sala de aula. Sasuke, dê cabo desse cara. Não desluda. Nesse mesmo momento, o Naruto se desequilibrou. Quer ver? Ai, credo, mano! O Naruto beijou na boca do Sasuke! Eu me lembro desse episódio, mano! O meu irmão não para. Galera, desculpa aí pro meu irmão, ele é um bocado... Isso. Não! Voltar. Ai, que nojo! Quero vomitar! Seu idiota, mesmo que são os BR, venha! Vamos lhe ensinar uma lição! Essa não é uma boa situação, pelo menos posso verificar qual é a força do Sasuke. Você pode salvar no máximo 5 Kumoros, use-os bem. Acho que agora é de lutar com o Sasuke. Nossa, o pior, o melhor aluno de todos. Ele é gentil, sério, tem juízo, né? E também é esperto com qualquer coisa, né? Também é um ninja mais perfeito. Menos Naruto, porque ele só faz aquele truque da rapariga. Nossa, que horror essa internet que eu tenho. Eu não consigo jogar direto com a internet desse assim. Aí, Leandro, pode ir embora, por favor. Muito bem. Nossa, vários... Uou, tá muito alto. Corte de selamento? Nunca ouvi isso. Não dá pra ver nada, tá tudo bugado. Galera, desculpa pelo bug, mas acho que é por causa do Skype que tá fazendo isso. Agora. Exatamente isso. Que machico, cara. É. E nem. Nós descobrimos. Quer dizer, nós lutamos ele. Mas você é idiota. Se você
outra vez você juntar o Ronaldo com me incomodar o Sasuke, eu vou ter que matar você. Se o Sasuke vir me apoiá-lo, com certeza vai gostar de mim. Pera. Hoje eu vou lhe dar uma lição para que você não volte por cima do Sasuke. Maldita Sakura por roubar meu protagonismo! Droga, se você não ofender o garoto bonito. Opa! Fudeu! Eu vou ter que lutar com as duas! Eu não quero matar todas as meninas! Mas tem que ser jeito, né? Tem que ser. Tem que ser. Oh, Jesus! Me dá uma força! Eita porra! Alguma coisa aconteceu com o meu ultramóvel. O que passou se não acionar o seu oponente? Do combate. Iruka Sensei. Estes garotos basta de encontrar para começar a briga. A brigar, quer dizer. Eu vim informar a suspensão de constituição das equipes. Todos vocês serão separados em equipes de três elementos. Liderados por um professor de nível Jonin. Sua liderança levará um cabo de missões de ninja. Para você que é a força de todas as equipes será equilibrada. Sou decidido com as equipes são formadas. O tempo depois, o Naruto, o Sasuke e a Sakura foram destacados para formar o Team 7. Quem será o professor Jonin que vai nos liderar? Eu vou treinar, não me incomodem. Nossa, Sasuke, é sério? O Sasuke é tão lindo! É na mente dela. Eu quero treinar com um bom Jonin, acho que é isso. É do treino. Coitada! Esse treinamento foi legal! Na verdade, o combate! Quantas garotas, eu sou muito covarde, mano! Não vou mais fazer isso! Feito, feito! Aham! Prêmios de rios! Nada! Nossa, muito bugada essa merda! Foda-se quem fez isso de novo com o telemóvel! E cai, acho que é meu irmão que tá batendo no telemóvel. Vou fazer isso de novo, vou te bater. Ai meu Deus. Deixa eu ver. Voltar. Ok, eu acho que eu posso mover meu... Derrotar o Sasuke e... Sasuke... Ai, não sei o nome. Pô, tô me fudido. E eu tenho nada.
antes de em nível 6. Boa, daqui a mais 5. Yeah! Bro, profez! Ah, eu não sei fazer profez, não. Na verdade, sei, é o estilo do PewDiePie. O ninja atingiu o nível 6. É o Naruto que atingiu. Nova função ativada. Aham, pacote de 7 dias foi ativado. Clica no botão para prosseguir. Eu vou ter que clicar aqui. Ô, cara, não, melhor não baixar, porque... Olha, se você baixasse no telefone, ou celular, quer dizer, ia dar um problema, só que ia dizer, não dava, porque a memória, o Mortal Kombat X é muito pesado. Muito bem, vou retirar isto aqui. E aí, galera, esse vídeo vai ficar por aqui. Obrigado a todos que têm assistido. Eu vejo vocês no próximo episódio. Tchau aí, daí um tchau para eles. Então, esse vídeo vai ficar por aqui. Obrigado a todos que têm assistido. Um grande abraço e... Caramba, fiquem bem.